O Código Florestal começou a ser discutido na Câmara, se votou um relatório do deputado Álvaro Rebelo, o Senado também votou e agora voltou para a Câmara para ser, na votação conclusiva, fazer os ajustes que precisam ser feitos. Quais são os pontos que nós estamos trabalhando mais fortemente? Primeiro, é dar autoridade e autonomia na legislação concorrente dos estados, para que possam fazer a sua legislação, fazendo plano de regulação ambiental, isto é, faz normas gerais da lei e os estados vão fazer a regularização de acordo com a sua realidade, controlando e resolvendo problemas críticos, problemas que você tenha condições de resolver com a tecnologia. E também nós queremos manter aquilo que a Câmara já aprovou, que é as áreas consolidadas. A Câmara disse que as áreas que estão plantadas, o que tem agricultura e pecuária, tem que ser mantidas produzindo. O Senado modificou isso, dizendo que tem que afastar da beira dos rios e também respeitar as encostas de topo de morro, de 15 metros nos rios até 10 metros e até 100 metros, dependendo da largura do rio. Nós queremos retomar isso porque, segundo informações do próprio Ministério do Meio Ambiente, se nós retirarmos as pessoas que estão na área consolidada, tanto na pecuária como na agricultura, nós vamos precisar de 33 milhões de hectares que estão cultivados em APP e reserva legal. Isso não é possível ser feito porque nós traríamos uma grande quebra de produção e um problema social de expulsão, principalmente dos pequenos agricultores do campo. Então nós temos que resolver essas questões, esperamos que o governo seja sensível e o Congresso faça a sua parte agora com a Câmara para que nós possamos ter a sanção da Presidência da República, que é uma proposta do Brasil Real com a legislação que tem aí. E recomendamos então a todos aqueles que estão necessitando de licença ambiental, a verbação que não façam, porque a proposta do novo código é você não ter a exigência de fazer a verbação da reserva legal em cartório, mas sim você fazer um cadastro e aí você está legalmente habilitado falando-se em questões ambientais. E é por isso que nós precisamos o tempo suficiente para que no dia 6 de março nós possamos votar esse código e aí sim temos uma nova legislação e com isso temos uma nova realidade entre produção e meio ambiente, conciliando as duas coisas harmonicamente, ganhando o Brasil. Esse é um código para o Brasil, não é para A nem B, mas para que o Brasil possa continuar produzindo e nós temos que respeitar esses produtores que estão lá há 50, 100 anos fazendo a sua atividade agropecuária e que precisam continuar, no contrário, nós estaremos provocando a expulsão desses agricultores, principalmente os pequenos, e nós não podemos fazer isso. O Congresso tem a responsabilidade de fazer uma legislação que a lei seja compatível e não conflite com a realidade que é principalmente do pequeno produtor rural.